O que você gostaria de saber sobre a história oculta, os fundamentos espirituais da humanidade? Quem são os arcturianos quando chegaram aqui? Os sirianos? Os pleiadianos? Quem são os reptilianos e os anunnakis? Como ocorreu o processo da transformação da nossa civilização? Quem éramos antes? Por que tudo se perdeu e hoje vivemos na inconsciência, com a nossa energia alimentando seres de outros planetas? Quem e como está sendo dominado o nosso planeta? E o que você pode fazer para melhorar a sua vida e fazer uma transição planetária digna dos novos tempos que estão chegando? Se nós não fizermos a nossa parte, tenha certeza que Gaia fará, e você pode ter certeza que ela é muito poderosa. Espero cada um de vocês para este conhecimento que foi ocultado da nossa história. Quem somos, o nosso poder, como vivemos aqui nesse planeta, quem nos dominou e quando conseguimos dominar. Portal de Estudos Avançados, Aquarius TV Online. Ensinamentos ocultos que, se tivéssemos sido revelado outrora, seríamos um planeta magnífico hoje. Quer saber? Ainda há tempo. Você pode fazer a sua parte. Te esperamos lá.